Zeca. Ô, Zeca. Ô, Zeca. Ai, ai. Fala aí, mano. Nossa, mas que fone. Vixe. Aí, na moral, tu me acordou na melhor parte do meu sonho, meu irmão. Eu vou te quebrar, velho. Ah, não, mano. Na melhor parte, vocês me acordam. Cala a boca. Nossa, esse bafo aí, velho. Nossa, velho. Vai escovar os dentes, velho. Puta que pariu. Ah, pera aí. Eu vou lá escovar os dentes, pera aí. Nossa, velho. Puta que pariu. Ô, Zeca. O David tá com uma historinha ali que a biqueira lá do RD lá tá vazia lá e o mecânico tá moscando lá de novo, velho. De novo aquele gordo lá me moscando? De novo, vem, cola aí. O cara não aprende não? O cara não aprende não? Ô, David. Não, mas então, o que acontece? É o que ele me falou. Parece que os moleques aí, parece que o bonde deles trocaram de lugar. Parece que estão até mais próximo da gente. E aí nós aqui se arriscando. Então, aí o vacilão aqui tá mandando a gente ir lá pra poder sequestrar ele de novo. Eu tô achando que isso daí não vai dar muito certo, véio. Aí, David, se der merda, mano, eu vou te quebrar, meu irmão. Porque... Não, mano, eu tô passando. Mas como é que você sabe dessas informações aí? Como é que você sabe dessas informações? É um informante nosso que tava lá, que ficava de zóio na biqueira antiga deles, pô. É, mas da outra vez aquele... Deu merda aquele bagulho lá. Os caras vieram com peso em nós, hein. Ah, mas daí foi porque ainda não chamou o bonde todo. Ah, você então, que sabe aí, Alisson, porque você é que... Vamos descer, velho, 11 horas. Vamos descer, então. Mas, ô, David, chama teu primo, chama o Lax ali, velho. Chama o Lax ali pra colar também. Chama ele lá. E aí ele vai com a gente, né, vai no golzinho. Ô, Zeca, tem um golzinho aqui na porta, Zeca? Mano, tá não, velho. Tá lá na frente, tá lá na frente o gol. Ah, tá. O golzinho então, tá lá na frente. Ô, David, cadê, velho? Vem tu e teu primo aí, vamos todo mundo junto lá. As peças tá no carro, né? Tá tudo no carro, sim. Mano. Eu boto tudo dentro do carro, que aí o bagulho é doido mesmo. Tá tudo no carro. Ah, então beleza. Então, vambora. Ei, Zeca. É. Tá precisando lavar esse carro aí, velho. Ah, relaxa, mano. Vambora. Todo mundo entra aqui no carro. Gordo dos infernos. Vamos. Ó, seguinte. Aquele dia que a gente sequestrou o gordinho lá. O mecânico dele, velho. A gente pegou e a gente foi pelo beco. Sim. Eu tô achando. E aquele dia a gente quase se ferrou. O que eu tô achando? Da gente deixar o carro parado atrás daquele beco e a gente invade. Porque se der ruim, a gente pega e consegue dar fuga. Entendi. Ô, David, coloca aí no GPS aí o lugar dessa biqueira nova aí mesmo. Que pra não ter caô, não ter caô. Não é na nova deles que vai não. A gente vai na antiga? É na antiga. A gente vai na antiga. Ah, beleza. Não é na nova, não, louco. Ele tá moscando na antiga lá, né? Tá, velho. Tá, ah, pode ir, pá. Que nem o David falou aí, parece que os caras mudou de lugar. E do jeito que esse gordinho é menoiado, esse gordinho aí deve estar achando que é lá ainda. E ele tá mostrando, velho. Ele acha que nós não tá perdido. Na parada, não. Nós tá de olho em tudo, mano. Não. Ele tá que nem urubu ali em carniça ali, só esperando os caras moscar qualquer um deles ali pra raptar ali. E os caras ficam dando uma dessa pra nós. Os caras tá pedindo. Os caras não aprendem, não, pô. Os caras não aprendem, não. Os caras pedem, mano. Não aprende, velho. Os caras tá pedindo. Eles daí tá pedindo. Depois aí quer vir dando tiro. Mas, ô, David, e aí, mano? Você tava aí uma semana aí, você tomou aquele tiro na perna, tá melhor essa perna aí, velho? Ah, cara, não tô tá daquele jeito, né? Mas conforme vai nessa fazendo as correrias, já pega o ritmo de novo. Ah, não, então suave, tranquilo, mas toma cuidado aí, velho, aquele dia lá do gordinho, lá, daquela vez que a gente foi sequestrar ele lá, que deu ruim lá, aquele tiro na perna seu lá, né? Ficou mal preocupado, sem maldade. Ó, vou pegar esse MG aqui no porta-luva, hein? Eu vou pegar a porta-luva aqui. Se liga. Atividade, ó. Ó, negado. Vamos deixar aqui, ó. Vamos deixar o carro aqui atrás, ó. Vamos aqui ficar atrás, de olho já, hein. Não, né? Vamos deixar o carro aqui atrás, ó. Deixa aqui atrás. Ó. Vamos parar aqui. Vai. Aqui, ó. Isso, para aqui. Pega as peças. Cadê? Tá com as peças aí? Eu vou já pegar tá a peça aqui. Então, beleza. Vem por aqui. Vamos. Fica esperto aí, velho. Fica esperto aí. Atividade. Cuidado aí, hein? Vocês dois aí atrás, hein? Tem que tomar cuidado, não, atividade. Cuidado. Deixa eu ver aqui. Cadê? Tá olhando aí, tá vendo alguém? Atrás, aqui vamos indo pra frente. Vem. Beleza. Cadê o molecado? Atividade, velho. Ô, cuidado ali em cima, ó. Que pode ter uns caras ali de olho em nós. Cuidado. Não. É ali, mano. A porta da biqueira dele é ali. Cuidado, velho. Não deixa eles estiverem, não. Cuidado com câmera também, que os caras ali... Deve ter cara lá no teto, não tem não? Deixa eu correr aqui. Não sei, velho. Não sei. Acho que tem cara lá no teto. Tem cara lá no teto. Não sei, hein. Cadê os caras, velho? Deixa eu ver. Vou correr aqui mais ou menos. Vou ficar aqui. Cadê? Caraca. Atividade, velho. Atividade. Vambora.
Eu ouvi uns negócios ali. Tô ouvindo alguém falando, hein? Eu também, hein? Vou ficar escondido aqui, ó. Se esconde aí, ô David. Caraca. Vem, calma aí. Eu tô escutando. Relaxa, os caras tão falando. Caraca, mano. Porra, velho. Sai da rua, gordinho. Sai da rua, pega na cova. Pega o cover aí, mané. Pega o cover. Vamos, Zeca. Tira, Zeca. Tô atirando, mano. Polícia. Recua. Caraca, mano. Caraca, porra, velho. Cobra a frente lá dentro, polícia, não tem escapatória pra eles, mano. Encosta lá no muro, vai pro muro, malucão, vai pro muro. Ô, trincachão, cobre aqui, ó. Olha, mano. Qual é? Caraca. Tu continua atirando. Parou, encosta. Por favor, não faz nada com nós, mano. Porra. Ei, trincachão, segura a polícia. Por favor, não faz nada com nós, mano. Por favor, tá baleado, né, moleque? Na parede aí, por favor, cara, não faz nada com nós, não, mano. Você vai se arrepender, mano. Não faz nada com nós, por favor. Mata não, mano. Ele fica atirando agora, mas na hora que a gente pegou, você tá com medo. Levanta a mão. Fica com a mão na parede aí, ô, cordeirinho. Fica a mão na parede, rapaz. Segura essa polícia lá no fundo, lá na frente, tu vai na cova, não deixa você entrar não, porra. Cara, meu Deus. Cala a boca. Mata não, mano, só não vá, mano. Cala a boca, pô. Se continuar falando, vai morrer os dois, hein. Se continuar falando, vai morrer os dois. Tá bom, já é. Gordinho. Olha os canos, cara. É os canos aqui, ó. Some daqui com essa polícia, gordinho. Some daqui. Cheio de homem. Bora, cara. Aí, malucão, deixa de fazer, deixa eu mandar o gol. De cabelo branco, tu vai ficar olhando pra parede, tu vai olhar pra minha cara aqui, filho da puta. O cara fala pra botar a mão na parede, mano. Mão aí, velho. Cala a boca. Eu não tô mandando tu falar ainda não. Tô mandando tu falar ainda não, tá ligado? Como é que é teu nome aí, ô Tupadinho? Eu sou o Zeca, mano. Não faz nada não, mano. Tu é o Zeca, né? Tu é o Zeca. E teu nome aí, malucão? Patatinha, mano. Patatinha, né? E vocês que é do bonde do Alisson? Eu sou um novato, mano. Mata não. Tu é novato? Que novato? Tu não é do bonde? Tu não tava trocando tiro ali agora? Ah, mano, mas eu acabei de entrar no bonde. Mata não, mano. Não quero entrar no bonde. Começa direito. Ah, mano, a minha voz é assim, mano. Não tem culpa não. Né? Então se liga. Então os dois é do bonde do Alisson, né? Tô pensando em mandar os dois pra vala. Bora. Mata não, mano. Que é isso aí, velho? Que é isso aí, mano? Olha os homens aí, trincachão. Puta que pariu, porra, mano. Véio. Tá cheio de cano aqui, mano. Esse moleque não tá aventando lá um RD, cara. Não, ele tá aqui, ele não vai sair daqui não. Ele tá... Não faz nada, tá travado. Não, RD, não faz nada não, cara. Você vai se arrepender. Fica quieto, Zé. Fica aqui. Cala a boca. Cala a boca. Gordinho, cala a boca também, tá ligado? O negócio é o seguinte, quem tá no comando aqui sou eu, porra. É eu que tenho que falar. Pode crer? Some com essa polícia daqui, gordinho. Pelo amor de Deus, tira esse cara daqui. Mata esse cara logo aí. Bota a boca na cova. Porra, mané. Eu tô tentando fazer o meu aqui, tá ligado? Os moleques já tá desarmados, não vai fazer nada aqui, não. Porra. Olha, o moleque. Tá cuidando da polícia aqui. Tu é novato, polícia. Tu é novato, moleque. Tu é novato. Então tu não me interessa, não. Vai deitar aí. Que vai isso? E tu? Isso, e tu, cara, vai... Você matou um novato, cara. Vai dar no... Vamos aí, desgraçado. Dá cara. Corredor aí. Entra no carro aqui, meu Deus, cara. Tá doidão de deixar isso. Sai daí, moleque. Tá doido no banco da frente. Entra no carro, moleque. Vanda logo, caralho. Entra no carro, moleque. Vai. Ô, pé na cova. Tu é mais experiente, velho. Tu é mais experiente. Tu dá seu jeito aí. Gordinho, entra nessa porra aqui, moleque. Bora. Vocês vão se arrepender, meu irmão. Fica quieto aí, ó, palhação. Fica na sua aí, que agora não vai descontar, mano. A gente vai conseguir sair aqui não, trigachão. A gente vai conseguir sair aí não, mano. Isso aqui é da puta.
E aí, Tricachão? E aí, Tricachão? O que que a gente faz, mano? Calma aí. Faz, faz. Vem, vem. Tricachão loucão, mano. Nossa. Louco não, rapaz. Caraca, mano. Vocês estão muito... Peraí, que eu vou lá pela frente. Ô, Gordinho, fica mirando nesse cara aí, Gordinho. Não deixa o moleque. Tá, tá de boa, tá de boa. Eita, aqui não sai, não. Não sou eu, cara, de palhaço. Caraca, mano. Eita, vou deixar ele sair. Fica mirando. Tô indo, Tricachão. Fica mirando nele, Gordinho. Fica mirando nele. Só abaixa, tá só abaixa. Atrás, atrás. Pé na cova, fica com o Tricachão aí, mano. Vocês cobrem a gente aí, já é? A gente se vira, pode deixar. Pode crer, pode crer. Valeu, moleque. Gordinho, não para de mirar nesse cara, não, Gordinho. Não, aqui, ó. Tá na testa, mano. Cê... Eu vou... O Alisson vai... Cala a boca, mané. Cala a boca. Fica quieto, malucão. É Zeca, é Zeca. É Zeca teu nome? É Zeca teu nome? Zeca é o caralho, rapaz. Seu nome é Carambola, tá ligado? Zeca é o caralho. Fica mirado nesse cara aí. Fica mirado nesse cara aí. Tocar automática no pé do seu ouvido, isso, seu arrombado. Se você tentar fazer alguma coisa aí, ô Zé Frutinha, tu vai tomar bala, tá ligado? Aí o Gordinho tá lascado, né? Você tá lascado, caralho, eu vou devolver aquelas pancadas que você me deu agora, filhão. Você pode preparar o rostinho aí de sereia, que agora a bala vai cantar. Vai falando aí, o que, que vocês vieram fazer aqui, mané? O que, que vocês vieram irmão, fazer aqui? Não vou contar nada do meu bonde não, meu irmão. Não vai não, né? Não vai não, pera aí, então, que a gente vai conversar é agora. Não, eu falo então, mano. A gente, seguinte, a gente só veio aqui dar uma averiguada aqui, mano. Que a gente vai pegar esse rapaz, tempo. Rapaz, eu não quero papo torto. Vai falando direitinho o que é que tu vai fazer aqui. Não é só, irmão. Só não. Não existe esse lance de só não. Cara, eu não tô a parte do que o Alisson manja, não, mano. Eu não sei de tudo. Trincachão, tá na escuta aí, Trincachão. Tá na correria aqui, mas pode falar aí, cara. Vai. Você tá ligado naquele cano longo lá? Eu acho que tá nessa biqueira aí, hein? Se eu não me engano, tá na parte de trás, naquele quartinho abandonado lá. O cano longo, aquela barra de ferro comprida da frente redonda. Não, peraí, que eu falo. Traz isso aí que a gente vai ter que enfiar ela num buraquinho estreito. Não, eu falo. Tem a chave inglesa ainda, hein? Só pegando o mecânica aí, ó. Tem minha chave também, caralho. Mas essa barra aí, se a gente colocar pra dentro dele aí esses 60 centímetros dessa barra aí, eu acho que eu falo, mano, eu falo. Seguinte, a gente foi lá. Tá foda aqui, velho. Cadê o? A gente foi lá que a gente queria tomar aquela biqueira lá, mano. Sai daí, moleque. Sai daí, para de falar. Aí, rapaz. Vai pro canto aí, ó. Vai pro canto aí. Caramba. Entra aí. Entra ali, mané. Entra ali nessa casa aí. Caraca, gordinho. Devagar, rapaz. Vai atividade aí. Vai devagar. Fica nesse cantinho aí, moleque. Aí, fica aqui, vamos, ó. Vamos conversar falando. Fica no cantinho lá, ó. No cantinho, entre as paredes, moleque. Isso, garoto. Boa, isso, garotão. Deixa que negócio. Negócio é de pau mandado. Tá na escuta aí, mané. Já, acho que a gente já se livrou aqui, eu tô com o pé na cova já, velho. Deixa eu falar contigo, a gente tá aqui no bairro dos Malas, tá ligado? Perto da onde era aquele prédio que a gente morava, pode crer? Tem uma construção abandonada aqui, onde a gente atacou esses dias. Cola aí mais o pé na cova e traz a barra, beleza? Beleza. Já é, mané, já eu é. Eu falo, seguinte. Fica quieto, rapaz. Pera aí, pô, deixa eu falar, mano, por favor, não vai enfiar barra em lugar nenhum, não, mano. Aqui, tu viu lá teu amigo, né? Tu viu lá o que aconteceu com o novato lá, né? O novato... Cara, o cara não tinha nada a ver, não, mano, o cara tava em teste, mano. Pra que vocês tava fizeram em teste? Isso? Tava em teste de quê? Teste de virar marginal pra me atacar, filha da puta? Ai. É isso aí que é o teste? Tá ligado? É minha vez agora, seu arrombado. Desenrola. Calma, essa foi Gordinho, daquele calma. Dia lá, moleque. Calma, Gordinho, calma. Fica com essa, fica... Mano... Ó, é o seguinte, isso. Mano, a gente só foi lá pra passar lá dar um rolê, mano. A gente não foi fazer nada lá, não, mano. Eu juro pra você, eu juro por tudo, mano. A gente só foi lá dar um rolê, mano. A gente só queria pegar seu lugar lá, mas a gente não vai pegar nada, não, mano. Gordinho, fica mirado nele aí, já é, Gordinho? Não sai da... Não tira ele da mira, não. Fica mirado nele. Ô, Gordinho. Tô aqui. Pega o pé na cova aí, coloca esse filho da mãe aí desse cuzão do Zeca dentro da X6 e desce com ela. Eu, Tricachão, vai dar a volta, beleza? Pé na cova, mano. Tu leva eles lá pra biqueira, a nova, já é? Ô, mano. Pode deixar. Vamos lá, maluco. Faz nada comigo não, mano. Pelo amor de Deus. Ai, mano. Ali naquele carro ali mesmo? É, lá mesmo. Vambora. Ai, mano. Ô, polícia tá aí, mano. Vou caguetar, hein. Entra no carro aí, louco. Pode entrar aí, passa a boca. É louco? Aí, mano, vocês estão lascados, mano. Vocês estão lascados, velho. Vou pegar vocês, mano. Vou chamar. Mano. Meu bonde vai pegar vocês, vai enterrar tudo no lixo, mano. Vamos deixar você no porão escuro, mofado. Você vai ver o que é bom pra tosse. Meu irmão, vocês não vão ter coragem de me matar, não, meu irmão. Vocês vão ver que eu vou pegar esse RD, vou cortar o pescoço dele. Vocês estão lascados, velho. Tu tá na minha lista já, ó. Como é que eu tô no meio, meu irmão? É. Pé na cova, qual foi? Pé na cova, né? Tô ligado quem você é.
Meu irmão, tu tá já na minha lista já, meu irmão. Tu vai ver, meu irmão. Vou te caçar até o teu inferno. Nossa.